Em 18 de novembro de 2015, aconteceu em Brasília a Marcha das Mulheres Negras. Eram mulheres de todos os movimentos negros, feministas, quilombolas, de religiões de matrizes africana, LGBT e de todas as idades. Milhares de mulheres de todo o país unidas por um único ideal: denunciar o racismo e o feminicídio. Segundo o mapa da violência de 2015 da Faculdade Latino-Americana de Estudos Sociais, em 10 anos, o assassinato de mulheres negras aumentou 54%. Enquanto de mulheres brancas, no mesmo período, diminuiu 10%. Para representar a luta das mulheres negras, eu tenho a honra de receber Dona Maria Soares. Ela tem 92 anos e é uma das mais atuantes militantes do movimento negro carioca. Dona Maria, um prazer imenso receber a senhora aqui. Muito obrigado por ter vindo. Prazer é todo meu. E eu conheci Dona Maria, o meu encontro com Dona Maria foi na Marcha das Mulheres Negras, e foi um encontro emocionante. Vamos ver esse encontro, Dona Maria? Vamos ver. Vamos relembrar? A senhora já tinha visto algum vídeo da marcha, Dona Maria? Não tinha, não. Agora eu pergunto para a senhora, de onde a senhora tira tanta força, Dona Maria? A senhora marchou ali o tempo todo e reivindicando ali seus direitos, de onde vem essa força? Eu às vezes me pergunto também. Eu acho que é o desejo de ver a nossa raça no lugar que merece e acho que todos temos que dar o que pudermos para mudar essa situação degradante que vive o povo negro. Essa coisa da militância, então, é uma coisa que faz parte do... Faz parte do meu ser. É visceral para a senhora? É visceral. É... De noite eu deito, eu estou pensando nesses... Não me conformo com essa situação. É... Eu saio... Eu milito o tempo todo. Muitas vezes eu não tenho que comprar nada, eu entro numa loja para questionar por que, que não tem um empregado negro. E é sempre assim, que eu não me conformo com essa discriminação. A senhora estava me falando... Apenas por causa da pele, porque nós somos tão competentes quanto. A senhora estava me falando, antes da gente começar o programa, sobre bonecas negras, que estaria nas lojas cobrar para que tivesse bonecas negras? Eu comecei esse trabalho, a minha neta era pequena ainda, a minha filha entrou numa loja para comprar um presente, não sei para quem, e eu fiquei olhando a vitrine e só tinha bonecas louras, nenhuma morena, nem um olho preto pelo menos. Nem parecia que a gente estava no Brasil, onde até as brancas iam para a praia para se morenar. Então eu chamei um vendedor e questionei eles. Não é comigo. Ele chamou outro. Não é comigo.
Veio o terceiro e falou, a senhora tem razão. E saiu. E a única boneca que ele achou de cabelo preto era uma índia de tanga. Aí botou lá na vitrine. E eu continuei esse trabalho. Você ia passando nas lojas, nas lojas e cobrando. E cobrando boneca negra. E eu vi uma modificação, passei a encontrar a boneca negra em várias lojas. Mas eu vi que isso esqueceram de novo, porque agora eu entro várias lojas. Outro dia eu fui na loja americana, tinha um departamento só de bonecas. Eu não vi uma boneca negra, nada. Então a senhora vai ter que começar a cobrar de novo, vou né? Vou ter que começar a cobrar isso de novo. Agora, como que surgiu essa militância? Quando que a senhora se conscientizou e se assumiu enquanto negra e passou a vivenciar isso? Isso eu me cobro porque fui educada naquilo que nos metiam na cabeça, que a gente era inferior, que e não ligava para essas coisas. Mas observando, me vi igual a todo mundo. Eu não, nasci no interior e minha mãe me mandou aqui para o Rio para fazer o curso primário. Na minha turma tinha 10 pretas, duas pretas, duas negras. E comecei a estudar sem observar nada, que não ligava para nada. Mas a minha nota na sala era sempre a maior. Fui me vendo que não tem nada a ver com raça, com isso, é da pessoa. Mas falavam para a senhora o tempo todo que negro era inferior, que negro era feio. Que negro era feio, que negro era inferior. E eu comecei a observar. Eu olhava, às vezes, o negro, achava bonito, olhava outro, achava feio, olhava o branco, achava lindo, olhava outro, achava feio. E falei, toda essa é questão do olhar da gente, de qualquer pessoa. Todo mundo pode ser feio, pode ser bonito, depende do olhar de quem acha. Em todas as raças, em né? Tem gente bonita e tem gente feia. Em todas as raças. Mas eu agora já nem acho ninguém feio. Gosta, acha todo mundo bonito? Não sei por quê. É porque a senhora é linda, não dona Maria. Não acho ninguém feio. Você tem sempre qualquer coisa que vem de dentro, eu não sei. Não acho ninguém feio. Não sei se é porque eu passei, apesar da humanidade estar um terror, eu gosto de gente. E gosta também de ir para a rua, né? E gosta de ir para a rua. Porque a senhora vai... Tudo enquanto é manifestação que tem, a senhora está lá. Eu estou lá. Defendo aquilo que eu acho que é correto, seja branco, seja preto. Eu defendo. Ainda essa semana mesmo, eu estava no ônibus, entrou um estudante branco por trás e o motorista parou o ônibus. Estava aquele impasse, desce, não desce, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí eu tirei R$5, deu o garoto, vai lá, paga a sua passagem. Ele ia sair por trás, falei, não, vai por aqui, senão ele pode te deixar por aí. Você vai estudar e aí precisa estudar. Ele foi lá, pagou a passagem, foi para trás, continuou discutindo. Eu falei, meu filho, não adianta discutir, já resolveu o problema, vamos embora. E depois ele se lembrou, ele veio e me trouxe o troco dos R$5. Posso, tô deixando de saber, ser branco, ser preto, tem gente que precisa de ajuda. Esse olhar que está faltando muito, né? É. Vamos ver mais um vídeo aqui. Eu tenho uma fala, umas falas aqui de algumas mulheres que estavam lá. Você acha que essa marcha é um marco no sentido de empoderar, dar visibilidade às demandas do movimento de mulheres negras? Sem dúvida nenhuma. Tanto acreditamos nisso que nós não construímos uma marca, uma marcha reivindicatória. Nós construímos uma marcha declaratória, uma marcha de que nós estamos aqui e essa é a nossa situação, é uma situação de apartheid praticamente, é uma situação em que nós, mulheres negras, sofremos o extermínio como consequência de um racismo e a gente, quando a gente mostra a nossa cara, a gente pergunta onde é que está o seu racismo.
E estar entre as nossas mulheres pretas, uma marcha com mais de 20 mil mulheres negras, dizendo um basta à violência, dizendo um basta ao retrocesso político, até a própria figura do Cunha, é histórico, eu acho. Que eu acho que é uma nova onda das mulheres negras, uma nova onda do movimento negro que está surgindo e que está sendo impulsionado muito também pelas mulheres, né? Finalmente nós estamos conquistando nosso espaço. As mulheres reunidas em um único propósito, é muita emoção, sabe? Muita felicidade, saber que tem muito por vir ainda. Isso é só o início. Nós somos a cena, nós somos o fato concreto e daqui pra frente eu creio e acredito que muitas coisas vão mudar. Bom olhar a gente com um foco diferente, com uma nuance diferente, acreditando que nós temos forças, que nós realmente somos a força, né? Os pés e as mãos e a cabeça desse país que anda aí sem nós, né? Protagonizando. Quando a senhora vê mulheres negras jovens, né, empoderadas, falando dessa forma, o que que passa na cabeça da senhora? Esperança, porque estamos despertando. Durante a marcha, você via muita gente jovem, cheia de energia, sem medo, se achando o que realmente elas são, bonitas, inteligentes, capazes. E o Brasil inteiro reunido, todos os estados ali representados, apesar da nossa condição financeira inferior à do branco, foi com sacrifício que a gente fez aquela marcha. Então, me encheu de esperança ver a união nossa. Tem valido a pena, valeu a pena todo o esforço desses anos todos de militância? Ah, valeu, valeu a pena. Vai, não vai ser fácil. A luta tem que continuar, porque nós estamos conseguindo as coisas a conta gotas. Eu fui do tempo que você chegava no lugar e que diziam, não atendemos negros. Hoje ninguém diz mais isso. As leis já impedem que as pessoas se extravasam publicamente. E muita gente negra mesmo já tem força para lutar, para mudar alguma coisa. E esse é resultado, claro, de muita luta. De muita luta, de longos anos de luta. Ok, a gente vai fazer um pequeno intervalo. Daqui a pouco a gente continua o papo, tá bom, Dona Maria? Tá bom. E você, fica aí com a gente, que é rapidinho. A gente já está de volta. É importante a gente ver um programa desse nível, desse porte, se preocupar com o resgate da memória, de toda a luta, toda a trajetória, até para inspirar novas lideranças, né, que hoje essa renovação se faz necessária. Estamos de volta e hoje eu estou conversando com Dona Maria Soares, uma militante histórica do movimento negro. Estamos conversando sobre a Marcha das Mulheres Negras, que aconteceu em Brasília em novembro de 2015. Dona Maria, vamos assistir mais um vídeo dessa marcha para a gente continuar o nosso papo, ok? Sou responsável aqui pela coordenação de segurança da casa. Eu queria saber, primeiramente, vocês têm alguma agenda aqui na Câmara hoje? Amanhã. Amanhã. Ah, e qual é o propósito da vinda da passeata à Câmara hoje?
pedir nossos direitos. Tolerância religiosa. É a marcha das mulheres. Como é que é para a senhora participar desse momento, viver esse momento histórico? Um sonho realizado. Eu sempre tive esse sonho de participar do meu povo, estar com as mulheres, casiar lorixás. Hoje a gente foi barrado de entrar num espaço que é nosso, mas da próxima vez eu tenho certeza que não. A gente está na luta, estamos juntas. Como é que foi essa experiência para a senhora de resistir este momento onde foi barrada? Como é que foi isso? É triste, não vou falar que é bom, entendeu? É triste. Isso me traz meu passado, meu povo, minha ancestralidade, que não podia exigir seus direitos. Só isso que eu senti, tristeza. Isso traz mais força para lutar contra o racismo, contra toda forma de opressão? Sempre. Qualquer luta me fortalece. Qualquer luta sempre vai me fortalecer. Esses momentos, a senhora acha que... A senhora participou da Marcha de 88 e teve um episódio parecido com esse. A senhora acha que esses momentos fortalecem a militância? Fortalece, sim. São experiências, né, que a gente vai adquirindo. Uma porta fecha aqui, a gente volta a bater. Um dia ela se abrirá. A senhora acha que essa marcha foi um marco para o movimento de mulheres negras? Ah, sem dúvida. Foi A senhora já tinha vivido algo parecido? Não, eu tive muita emoção. Eu ainda brinquei quando cheguei em casa, quando eu fui ver as cataratas de Iguaçu, eu fiquei muito emocionada e disse, já posso morrer. E depois eu tive um problemazinho. Então, eu tive um momento que eu estava em cima do trilho, então eu vi aquela imensidade sumir de vista para o sul, outra para o norte, e veio esse pensamento, já posso morrer. Mas falei, não pode, não posso. Mas só quem viu aquela marcha pode calcular a magnitude daquela marcha. Você via senhores com criança no colo, esperançosas, gestantes, todo mundo cheio de esperança. Deles, eu olhava assim, meu Deus, não vou aguentar, porque foi longa a marcha, não é? Os menores gestos você via das pessoas acreditando. Eu fiquei muito emocionada. Foi só quem viu e que pode calcular a magnitude daquela marcha, todo mundo irmanado. Vocês não viram o pequeno atrito? Todo mundo focado naquele ideal de conseguir o lugar que nós merecemos. E vamos conseguir. Essa não foi a primeira marcha, a senhora já participa, eu já vi a senhora em vários movimentos, em várias atividades, a senhora está sempre lá. Agora, acho que a senhora ainda tem muita marcha ainda para caminhar. O que a senhora acha? Enquanto eu conseguir, estarei dando a minha contribuição. Enquanto eu puder andar e tudo, enquanto a cabeça estiver boa, eu irei. Eu ainda brinquei com a minha filha quando estava preparando para ir, vai, não sei o quê. Aí a minha filha me tolhe às vezes, mas como ela é filósofa, psicóloga, ela me solta. Prende e solta. Então ela achou que eu não ia aguentar, não sei o quê. Falou, bom, então não vou. Mas uma amiga ligou, perguntando se eu ia. Eu disse, não vou. Mas estou triste, muito triste por não poder ir. Triste demais, começando a falar. Aí a minha filha, mãe, a senhora quer ir? Aí começou já a procurar passagem, hotel, aquela coisa toda. Já pensou se ela não tivesse ido? E essas coisas parecem, sabe? Porque eu não senti nada. Eu levei um banquinho, serviu mais para pessoas que estavam mais cansadas. Não sentei hora nenhuma.
Olha, a mesmo caminhada com... foi longa, né? Mas eu não caminhei o tempo todo, não. Parece que eu sou ajudada, porque eu cheguei tarde, a marcha já tinha saído. Eu estava num táxi, ele deu umas voltas e falou, eu vou ficar aonde a marcha vai sair. Uhum. Então eu estava com minha sobrinha, que exigiram que eu fosse com acompanhante. A sobrinha veio de São Paulo para ir comigo. Aí a marcha surgiu, ela falou, vamos. Eu falei, não, eu quero ver tudo. Então eu fiquei ali em pé até passar a marcha toda. Já comecei a me emocionar do início, porque uma das primeiras faixas do Amapá. Eu falei, gente, do Amapá. Daqui a pouco, Tocantins, Amazonas, Mato Grosso do Sul, não sei o quê. Eu falei, estamos juntos, é muita força. Aí a marcha toda. E já tinha me aconselhado e o percurso todo que eu não ia aguentar. Então eu já fui atrás de um trio elétrico. Aí me chamaram, eu já fui logo no início para o trio elétrico. Então lá de cima eu fazia, mostrando sempre meu braço, que é força, que a gente precisa de muita força. E fomos. Eu só desci na hora daquele tiroteio que veio para atrapalhar um pouco. Pessoal com muito medo lá e tudo, a minha sobrinha querendo me cobrir. Eu falei, oh, menina, eu que tenho que te cobrir, já vivi muito, você vai morrer. Mas a senhora não ficou nem com medo naquele momento? Eu fiquei assim meio apreensiva, porque você escutando o tiro naquela multidão, eu fiquei preocupada de alguém ter sido ferido, não é? Fiquei preocupada. Mas só para as pessoas entenderem quem está em casa, tem um pessoal que fica acampado lá na frente do Congresso, o pessoal que está pedindo o impeachment da presidente Dilma, e aí quando a marcha passou, essas pessoas, eu não sei porquê, resolveram jogar bombinhas em cima das mulheres, e aí realmente aconteceu um tumulto, porque aí homens que estavam na marcha foram em defesa das mulheres, as mulheres também partiram para se defender e teve uma confusão, aí teve polícia, teve gás de pimenta, e foi realmente um fato lamentável. Mas esse fato não tirou não o brilho tirou da marcha. Não tirou o brilho, né? Da marcha, não tirou. Continuou, estava distante ainda, continuou naquela clima nosso mesmo, não é? E aí, as mulheres cantavam, dançavam, né? Era uma celebração. Era uma celebração. Né? A gente tem mais um vídeo aqui. Vamos ver mais um trecho desse momento, que é um momento histórico e que a gente tem que registrar. Rever mesmo. A senhora esperava viver para presenciar um momento como esse? Pergunta maravilhosa que você me fez. Com certeza, eu nunca pensei. Meu filho, uma emoção muito grande, muito grande, muito bonito, muito bonito. Eu não sei se eu não viesse, se eu não participasse, eu acho que eu ia ficar muito doente. Porque foi muita emoção, foi muito bonito e eu, até agora a gente ainda sente um pouquinho do resquício dessa emoção. Eu nunca vi tanta mulher preta junta, muita mulher preta junta, muito bonito. Gente, é a nossa cara, como nós temos dito. Essa é a nossa cara, isso
Isso é... É que mulher bonita. Gente, é uma emoção. Que maravilha. Que oportunidade grande que Deus e os orixás me deram de estar aqui para participar, para presenciar essa coisa maravilhosa. Muito bonito, né? Já pensou se a senhora não tivesse ido, Dona Maria? Talvez não sentisse tanto, porque ver trechinho assim não é como a gente vê aquela magnitude que foi. Só quem estava lá... Só quem estava lá que pode ver a força daquela marcha, a beleza daquela marcha. Sentir a energia que estava lá. A energia que estava... Pessoas desconhecidas se beijando, confraternizando na maior paz, mas com o fito de conseguir alguma coisa. Estavam lá denunciando a violência contra as mulheres, o genocídio da juventude negra. Né? As mães estavam lá reivindicando. Ou seja, todo mundo estava lá dizendo para a sociedade, nós existimos... Nós temos os direitos e exigimos que eles sejam respeitados. Por mais que a mídia não divulgue, eles sabem. Estavam lá deputados e espalhados por ali, Brasília se movimentou e tudo. Então, indiretamente, demos visibilidade. É impossível negar aquele movimento. Não pode negar aquele movimento. Não pode negar. Por mais que a mídia não tenha dado destaque que a manifestação em si merecia, mas negar é impossível. É impossível e vai dar frutos. A senhora acredita nisso? Eu acredito. Vai dar frutos, sim. Que é muito branco e inteligente que não concorda com essa estado de coisas também. Nós temos que buscar... aliados de todo lado. Até mesmo porque a luta contra o racismo é uma luta de todo mundo, né? De todo mundo. De todo mundo serão beneficiados. Eles reclamam dos arrastões na praia, mas isso é obra deles. É obra deles. Fomos tolhidos durante anos de estudar, de tudo, até por leis mesmo, antigamente, né? O que querem que os meninos que não têm nada façam? Não há incentivo, não há nada. Eles veem na televisão um tênis bonito, eles querem. Não nos dão emprego, se chegar um preto e um branco, dá um emprego para o branco, não dá para o preto. Como eu já perguntei lá de sapato. Para vender sapato precisa ser intelectual ou não sei qual é. Diz que nós não temos cultura. Para vender sapato precisa? Não precisa. Às vezes eu entro no shopping de fora a fora, procurando toda loja. Você não vê preto trabalhando. O que eles querem que o preto faça? Depois que vai roubar o celular deles, a culpa é de quem? É deles. Não é nossa, não. Olha, a senhora disse tudo. Me dá suas mãos aqui. Muito obrigado por ter vindo. Nada. Foi um prazer, assim, muito grande ter a oportunidade de estar aqui, de ter a senhora diante de mim, conversando, dando seu depoimento, mostrando o quanto a senhora é capaz, a força que a senhora tem, né? No alto dos seus 91 anos, né? Quase 92. Olha, muito obrigado por ser... essa inspiração para todos nós. Eu que agradeço. Eu agradeço. Acho que não faço mais do que muita gente faz, obrigação, aquela coisa toda. E que a senhora continue aí militando por mais 91 anos. Muito obrigada. Eu conversei hoje com Dona Maria Soares, essa mulher de 91 anos, que é uma das militantes mais atuantes do Movimento Negro do Rio de Janeiro. E para rever esse programa e os anteriores, é só acessar www.tvalerj.tv ou cutne.com.br. Você também pode entrar em contato conosco pelo e-mail faleconosco@tvalerj.tv. Obrigado pela companhia e até o próximo encontro. Eu te espero.
nós não só produzimos arte, como agora estamos podendo registrá-la e expandi-la. Porque, na verdade, a gente tem que contagiar as pessoas com a nossa capacidade e a nossa potencialidade de criar e de realizar. E eu acho que o Cultine é isso, um engate e um resgate de um passo, de um movimento inevitável.